está a telha toda queimada, né? Tá toda queimada essa telha aqui, eu não sei o que que houve. Tem até um furo aqui, ó. Tem um furão aqui, ó. Entendeu? Aí, toda queimada. Essa telha também, ela está furando. Tá aqui, ó. Toda furadinha. Ó lá. Ó. Cheio de furo. Ó. Totalmente cheio de furo. Já está já vencida. Ou colocaram do modo errado, né? As telhas. Aqui está vazando, filtrando água por aqui. Como vocês podem ver, aqui já encontrei um defeito. Vou fazer aqui um orçamento aqui na indústria aqui do seu Moacir aqui. E sendo assim, então eu vou filmar, não é? Porque não tem como ele subir aqui para saber o que vai ser executado. Então vamos aí a filmagem. Aqui também está entrando água nesse rufo aqui, ó. Entrando água aqui, ó. Como vocês podem ver. Aqui. Entrando um pouco de água por aqui também. Certo? Aqui então é pelas paredes. Essa parede ela infiltra, né? Tá tudo certinho aqui, ó. Como vocês podem ver, pela calha aqui não entra. Ela infiltra pela parede aqui. Ela infiltra pela parede. Só pela parede. Passar aqui um impermeabilizante, que um Vedatop aqui na parede já resolve. Ou um rufo, né? Jogar um rufo aqui também. Venha resolver. Já colocaram o pinche aqui. Ó. A lata vai ter aqui, não é? Não há. Há algumas trincas, né? Ó. Há algumas trincas aqui, ó. É onde que estão entrando a água, como vocês podem ver. Aí. Aí. Certo? Então aqui seria dar um reparo aqui nessa parede aqui e unir mais aqui. Aí. Aqui ok. Ok, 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 ok. Ok, aqui tá bom. O problema tá do lado de lá, ó lá. Lá que tá o B.O. Telhadão bem bonitão. Aqui está ok. Ok, a massa está correndo por cima da chapa. Não há vazamento. Mas ali é que tá o problema. Aí é que tá o B.O. Na alvenaria aí. Vai ter que rebocar. Portela de arame para não trincar, fazer um trabalho aqui de ferramenta. Aí. Entrando água aí por dentro aí, não é? Pelas emendas. Aqui a emenda aqui, ó. A emenda aqui muito mal feita aqui vazando. Certo? Vou fazer um enxubamento aí pra que a entrada d'água está sendo feita por aqui assim e exatamente também principal pelas emendas. Aqui outra emenda aqui, ó. Tem outra emenda aqui, ó. Também provavelmente já está tudo vazando. Aqui está bom. Aqui já entra água. Aí, ó, tudo, saindo tudo a massa, não é? Olha aqui, ó. Ponto X aqui, ó. Entrada de vazamento, seu Moacir, aí. Muito forte aqui, ó. Aí tudo aberto aqui, ó. Como você pode ver, tá tudo aberto. Certo? Temos que